Mostra eles, Eric! Estamos direto do Brasil Futebol Clube hoje, prestigiando a modalidade vôlei. Eu gosto muito, tenho uma história com vôlei, mas outra vez eu conto pra vocês. Aqui ao meu lado é a Flávia e o Mazo, são professores que fazem parte dessa história. Aliás, quanta gente que participa do vôlei, fiquei surpreso como o pessoal gosta. Exatamente, o vôlei é uma modalidade que tem crescido bastante. Depois das últimas Olimpíadas, que o nosso país está lá em ascensão. Destacou, né? Exatamente, então com isso ajuda a destacar e a gente ganhar mais alunos também. Mas eu queria que você falasse um pouquinho sobre os benefícios de praticar o vôlei. Putz, benefício tem benefício pra caramba, né? É sobra, né? Eu acho que o principal é a socialização. Né? Mais do que qualquer outro benefício aeróbio, de força de membro inferior, né? de membro superior, eu acho que o maior benefício mesmo é a socialização. A questão do trabalho em equipe é muito importante no vôlei, né? Exatamente, porque a gente sempre fala, às vezes as pessoas que se destacam, quer fazer sozinho, meu, se eu tenho mais 5 pessoas para jogar, não só 5, aquelas 6 que estão no banco também, então tem que ter um trabalho muito forte em equipe, muito forte, é bem preparada, tem o individual, mas a equipe sempre se sobressai, porque são 6 dentro de quadra, né? Quais as principais exigências, vamos dizer assim, para um aluno se inscrever para participar do vôlei? Tem alguma coisa assim, tipo assim, ah, você não pode participar ou qualquer um pode? Porque tinha uma história que só pessoas com mais de 1,70, 1,80 podiam fazer. É mentira isso? Não é que seja mentira, né? É fazer, todo mundo pode. É um esporte democrático. Praticar, sim. É um esporte democrático e é um esporte mais cooperativo que existe, né? Então todos podem fazer. Agora, o maior problema é quando eles querem se destacar no vôlei. Se destacar no vôlei hoje em dia ainda... Como basquete, de certa forma. Isso. Está muito preso hoje em dia ainda na altura, né? É um sonho nosso tentar fazer tipo categoria de boxe, né, que tem várias categorias para poder disputar. Um sonho é conseguir fazer a mesma coisa no vôlei, para a gente poder deixar mais democrático ainda, deixar que esses... Porque os baixinhos jogam muito, entendeu? Jogam muito, só que chega na barra, na barreira, né? Que a gente chama do bloqueio, né? Eles ficam parados lá por causa da altura. Como funciona para um aluno novo? Porque o pessoal vê aí, o pessoal acha que todo mundo já está super preparado, fica com vergonha às vezes de entrar. Tem uma adaptação, como é? Sim, aqui no Brasil, a gente trabalha, como a gente tem mais de 2, 3 professores, a gente, a iniciação, a gente sempre separa. E aí dá um trabalho diferenciado para eles. Aí que a gente vê que eles começam a se destacar, a gente vai mudando de quadra e de ritmo de treino. Entendeu? Ó, esse professor vai trabalhar só a iniciação, esse aqui vem com a galera intermediária e o outro professor vai pro time. Mas sempre nessa, a gente não barra ninguém, pode vir, a gente vai desenvolvendo com o aluno conforme ele vai crescendo na aula. Tem uma idade específica aqui no Brasil, de tanto até quanto? Olha, a gente tem alunos aqui a partir de 9 anos, né, se eu não me engano. Bem democrático, legal. Isso. Tem a partir de 9 anos, só que barra um pouco o horário, né? O horário acaba diminuindo, aumentando a idade. Agora é uma turma mais velha, vamos dizer assim. Isso. Aqui a gente tem iniciação, a gente está com sub-19 no masculino, né? Desse sub-19 abaixo de 19, tem bastante diferença na idade. Tá? E estamos com o Master também, né? O Master é acima de 30 anos, né? A gente está jogando isso hoje, né? Isso, hoje são essas molecadinhas que tem, então a galera iniciação e essas outras modalidades que ele falou. E quais os horários de aula que tem do vôlei? Nós temos de segunda a quinta-feira, das 9h15 às 22h45. E aí tem a galera da tarde, que costuma ser os mais novinhos mesmo, né? Que vai desde a iniciação até o sub-19, sub-17. A gente tem das 2h30 até as 16 horas. Esporte é muito importante, não só para a nossa saúde física, como mental também. Parabenizo vocês por incentivarem, por treinar essa galera aí, gastar essa energia de verdade. Sucesso sempre para vocês. Obrigada. Vem fazer uma aula experimental tu também. Eu posso, hein, gente? Eu vou gostar. Eu só tenho que me controlar um pouco, eu sou muito desastrado. Mas aí eu conto outra vez a história para vocês, tá bom? Venham para o Brasil Futebol Clube que vocês vão adorar. Tem esporte para todo mundo.